Chegamos em abril e eu garanto para vocês que abril será o melhor mês da história do canal. Dois vídeos por dia, um às 13, outro às 19 horas. Dois vídeos de qualidade, um conteúdo variado, top de CSGO. E já começamos, 1º de abril, com uma atualização massa, cara. Ontem, terça-feira, dia 31, vocês estão ligados, toda terça-feira tem manutenção na Steam, tem atualização no CSGO. Já era esperado que a atualização de ontem decretasse o fim da operação Teia Fragmentada, então acabou a operação, não tem mais como fazer as missões e tudo mais. Se você foi um idiota como eu e não posto estrela, já era, acabou. Eu não fiz nenhuma missão e minha estrela acho que ficou nem dourada. Ou ficou dourada, não sei. Enfim, acabou a operação, mas temos agora uma nova caixa com 17 novas skins, 2 novos mapas e algumas outras coisas que eu irei falar tudo nesse vídeo. E já adianto que, por mais que seja 1º de abril, esse vídeo não é uma trollagem, não é mentira, tudo que eu estaria falando aqui é verdade, então vocês estão ligados, né? É nóis. CSGO.net, todo mundo sabe, é o melhor site para vocês ganharem skins. Utilizem o cupom DOG24 para ganharem 25% de bônus. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito, skins ou por boleto usando o método do G2A. CSGO.net, link na descrição. Boa sorte, utilizou meu cupom, manda aquela printzinha para mim lá no Instagram, fechou? Vai que recebe uma skin com agradecimento. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Ian. Mais um vídeo de atualização. E a atualização de hoje tá top, mano. Temos 17 novas skins no jogo. Dessas skins, como praticamente todas as últimas caixas, tem skins criada por brasileira. No caso, como sempre, Luiza McAllister e a sua equipe, a Two Minds Studio. Ela já lançou diversas skins no jogo, algumas conhecidas: M4A4 Imperador, AWP Mortis e algumas outras. E agora, mais uma. E uma dessas skins, inclusive, literalmente, cara, literalmente tem a cara de uma pro player BR estampada na skin. Não é brincadeira. É a primeira skin do jogo que tem a cara de um pro player na skin. Fenomenal. Vamos lá. Tava ontem aqui no meu Twitter de boa, né? E aí eu vi o tweet do CSGO. Ele dizia mais ou menos assim: hoje nos despedimos da operação Teia Fragmentada. Porém, temos a introdução da caixa Prisma 2, né? Já temos a caixa Prisma 1, temos agora a Prisma 2. E trocas aí na rotação de mapas. Então, saiu Breach e Studio, acho que é Breach, sei lá o nome. Tá bom. Entraram Anubis e Crowline. Top. Irei mostrar os mapas em jogo pra vocês. Vamos começar falando das skins, que é o que vocês mais gostam. Então vamos lá, rapaziada, da skin menos rara pra mais rara. Aug Tomcat, simplesinha, ok. Temos AWP Capillary, essa skin que já existe para 5-7. Se não estou enganado, para 5-7 essa skin chegou na caixa da Operação Hydra 2017. Essa CZzinha, que eu achei muito simples. Essa Desert Artigo, que é um item de raridade azul, ou seja, um item que vai dropar muito, é um item que ficará muito barato e, na minha opinião, é um item muito bonito. De verdade, é um item muito bonito. Se eu tivesse um spoiler das skins que viram nessa caixa, sem saber a raridade de cada um, com certeza, eu diria que essa Desert Eagle seria pelo menos item roxo. Me surpreendo que veio item azul, mas é bom pra vocês que não tem muitas condições de gastar dinheiro com CSGO. Vocês terão a oportunidade de ter uma Desert Eagle muito bonita e barata. Temos aqui essa MP5 Desert Strike, que também já existe para M4, não gostei. Negev Prototype, Revolver Bone Forged. Começamos agora os itens de raridade roxa. P2000, SD Etjush, sei lá o que, ácido alguma coisa. Achei bonitinho, achei interessante, achei legal. Cano curto apocalíptico, esse daqui é top, mano. Pra quem não entendeu, é uma mão assim, tipo, zumbi pegando o mundo. Achei fenomenal. E eu que gosto de roxo, capaz que eu pegue esse skin no meu inventário. É bem capaz. Essa Tec-Teco Enforcer, que é normal, nada demais. SSG também é a mesma coisa. SSG Fever Dream, aqui sim, uma SSG da hora. Já temos a AWP Fever Dream, que é muito legal. Essa SSG, achei muito bacana também. Começando agora os itens de raridade rosa. AK-47 Phantom Disruptor. Achei bonita, achei interessante, achei colorida, achei legal. Um design bem diferenciado. MAC-10 Discotech. Discoteca. Acho que é isso, né? Espero que eu não esteja passando vergonha. Gostei. Acho que bate de frente ali com a Neon Rider. Ainda prefiro um pouco a Neon Rider, mas tem bastante roxo. E tem um tom de azul que eu gosto. É capaz que eu pegue essa MAC-10 também pro meu inventário. Essa MAC-7 aqui, a MAC-7 Justice, eu não tenho certeza. Mas, pelo que eu tô vendo, assim, pelo que eu entendo de skins, só de olhar essa skin aqui, eu já tenho quase certeza que é uma das skins criadas pela Luiza McAllister. Eu tenho quase certeza. Vamos pesquisar aqui no Twitter dela, que com certeza, caso seja dela, ela postou alguma coisa. É realmente
mente dela. Tá aqui no tweet dela, ó. É da coleção Tarot. A mesma coleção, pra quem não sabe, da K47 Imperatriz e da M44 Imperador. Top. Então temos aqui a Mag 7, é um item de raridade rosa. E agora, dois itens de raridade vermelha, né? Os itens mais raros da caixa. M41S Player 2. Player 2... Não manjo. Aí daqui a pouco vem aquela galera que gosta desse possível desenho, anime, sei lá, e vai me criticar. Mas eu acho que Player 2 é um desenho, né? Um filme, não sei. Ou estou enganado? Sei lá. Também não sei. E pra finalizar, Glock 18 Bullet Queen, que também é uma skin criada pela Luisa McAllister e sua equipe, a Two Minds Studio. E essa garota que está aqui na Glock nada mais é do que Amanda AMD. Ela é pro player de CSGO, uma pro player brasileira. E posso estar enganado, mas acredito eu que seja a primeira pro player a aparecer em uma ilustração de uma skin. Top, top, top. Eu já tinha visto essa skin alguns meses atrás. A Luisa McAllister, quando a produziu, ela postou no Twitter e tudo mais. Só que, sei lá, eu tava achando que essa skin não entraria no CSGO. Eu achei que ela não entraria exatamente por estampar o rosto de uma pessoa, de uma pro player. Não sei se... Sei lá, achei que não era algo que a Valve tinha interesse. Mas aconteceu. E eu, mano, tô muito feliz. E olha que da hora, mano, os tweets da AMD aqui. Mano, imagina. Tipo, você tá assim de boa no PC, daqui a pouco você vê que você tem uma skin sua no CSGO. Meu sonho. Ela aqui, ó. Ficou louca, cara. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, eu tô tremendo. Deve ter sido, com certeza, uma sensação única. Única. Pra quem gosta do jogo, pra quem vive do jogo, ter uma skin com a sua cara dentro do jogo deve ser fenomenal. Hashtag Valve skin Cachorro 1337. Quem dera. Cachorro, e quais são as facas dessa nova caixa? Sem novidade, facas que vocês já conhecem. Então, além dessas skins, tá escrito aqui, vocês ficaram confusos, mas eu vou explicar. Facas Horizon com acabamentos croma. O que isso quer dizer? São as facas que foram lançadas na caixa Horizon Case. Quais são essas facas? Talon, Estileto, Navadia e Ursus com as skins que chegaram na coleção croma. Quais são essas skins? Damasco Steel, Doppler, Marble Fade, Tiger Tooth, Rust Coat e Ultraviolet. Ou seja, são skins que já existem no jogo para modelos de facas que já existem no jogo, sem novidade nenhuma. Ou seja, você que vai abrir essa caixa, o que você pode dropar assim de muito high tier, de extremamente caro? Uma Ruby, uma Safira, uma Black Pearl, uma Ultraviolet Factory New ou uma Ultraviolet Factory New Star Trek. São drops extremamente difíceis, raros, mas podem acontecer. Na Prisma Case, eu consegui dropar algumas facas. Assim, não teve nenhuma faca interessante na Prisma Case 1, né? Agora essa é a Prisma Case 2. Na Prisma Case 1 eu consegui alguns drops. Enfim, acredito eu que no mercado da Steam já tem essa caixa. Olha, já tem aqui no mercado da Steam a Prisma 2 Case. Tá $104, porque eu tô gravando isso menos de uma hora depois que saiu a atualização. Então as pessoas que droparam essa caixa irão vender muito caro. O preço vai baixar. Amanhã essa caixa já vai estar menos de R$50. Daqui uma semana vai estar tipo 20. É normal. Não comprem agora, não vale a pena. Se você dropar essa caixa agora, agora, vende rápido, tá ligado? Porque você vai conseguir fazer uma grana. Inclusive, se eu entrar no casual, eu tenho certeza absoluta que eu vou encontrar um monte de gente lá girando, parado, ou, sei lá, jogando foda-se, torcendo pra dropar uma Prisma 2. É certeza absoluta. Ó, vamos ver o seguinte. Deixem muito like nesse vídeo, mas eu quero ver muito, muito like. A meta é 10 mil likes. Com 10 mil likes, eu gravo um vídeo abrindo pelo menos 50 dessa nova caixa. Vou gastar muita grana, então eu preciso aí do apoio de vocês. Enquanto isso, eu tô com $600 aqui no CS Connect, só pra lembrar. Utilizem o cupom DOG 25, ponto que dá 25% de bônus. Você pode depositar aqui por skins, cartão de crédito, Bitcoin, ou clicando aqui em Viagem2APay, você pode depositar por boleto. Você me apoiando com o cupom DOG25, eu já fico muito feliz, já fico muito agradecido. E eu não tô nem aí se você depositou $1 ou 1.000. Eu sempre faço sorteios pra quem utiliza o meu cupom. E recentemente, o cara que ganhou um sorteio meu de uma Flip Autotrônica, ele literalmente depositou $2. Então, tipo, o cara depositou $2, não sei se ele lucrou ou não, mas ele ganhou uma faca minha. E eu farei a mesma coisa agora. Eu tenho $600, eu não quero enrolar, eu vou abrir 4 vezes a caixa de faca. E eu vou pegar uma faquinha aqui pra vocês. Bora. E se possível, uma pra mim também. Ó. Deixa eu ver aqui. Pô, essa Flip Ultraviolet é top. E eu vou escolher ela porque é um modelo de skin que tem na nova Prisma. Então, vamos solicitar aqui a retirada dessa Flip. Essa Flip eu irei sortear pra um de vocês que utilizaram o cupom DOG25 aqui no site. Depois que você utilizou o cupom, clica aqui no saldo de novo, vem nessa aba de Payments History e lá, uma print da tela, vai me provar que você utilizou o meu cupom, que você depositou com o meu cupom. Não tenta dar fake, não tenta trollar o cachorro, porque, tipo, antes de enviar a skin, eu vou pegar o seu perfil, vou mandar pra staff do site e eles vão confirmar se você realmente depositou ou não, fechou? E rapaziada, temos dois novos mapas também. Crowline, sei lá o que, Line. E Anubis. São mapas bonitos, cara. O Anubis é bem bonito. O Crowline também. Vamos entrar nesses mapas e ver como que tá? Antes eu vou esperar aqui chegar a propostinha da Flip.
Chegou aqui a faquinha. Vamos aceitar a proposta. Um item novo no inventário. E é isso aí, mano. Essa flipzinha Ultraviolet será de um de vocês que utilizaram o cupom DOG25 no site. Faço sorteio em todos os vídeos. Então, mesmo que você não ganhe esse sorteio, algum outro sorteio durante o mês, você pode ganhar, fechou? Vou equipar aqui a Ultraviolet junto com essa luva que vai combinar. E vamos dar uma olhada nos mapas, né? Vamos olhar primeiro o Anubis. Primeiras impressões aqui. Nossa, que... Mano, essa... Cachorro CS, é isso mesmo? Olha o mapazinho, mano, mapa bonito. O clima dele lembra um pouco o clima da Dust 2, só que aqui é um pouco mais claro, pelo menos eu acho. E, mano, é bonito, é bonito. É aquilo, né? A Valve sempre rotaciona os mapas. Até hoje não teve nenhum desses mapas além da Vertigo que chegou pra ficar, né? Acho que um dos problemas dos novos mapas é que são poucas pessoas que têm paciência pra aprender, para jogar. Então, no competitivo, por exemplo, é difícil achar uma partida nesse mapa. Quando acha, são poucas durante o dia. Aí fica difícil de aprender, fica difícil de um monte de coisa. Mas é um mapa muito bonito, cara. Com certeza, se eu tivesse tempo para fazer uma análise um pouco mais cuidadosa aqui, daria para achar um monte de picks interessantes, spots, algumas marotagens. É um mapa legal, cara. É um mapa interessante. É um mapa bonito. Eu, pelo menos, achei isso. Gostei pra caramba. Por mais que eu não jogue nele, com certeza, diversos showcases de skins eu faria aqui, porque a iluminação é muito boa. Mapa claro, mapa legal. Eu gostei, mano. O que, que vocês aí acharam? Deixa nos comentários. Mapa bonitinho. Ó, entender aqui como que ele funciona. Aqui é a base. Base TR. Pra lá é pra B. Pra lá é pra A. E pra cá é pra B. Vamos dar uma olhada na B. Estamos seguindo as placas, velho. Porque eu, particularmente, não sei onde fica. Aqui. Esse é o bombe da B. Interessante. Aí o cara plantou aqui. Ele pode se esconder aqui. Ele pode entrar pra cá, se ele entrar pra cá, ele sai aonde? É, se ele entrar aqui, ferrou. Enfim, ele pode ficar naquele canto, ele pode ficar aqui atrás. Não sei se tem como... Aqui tem como subir, não sei se como tem como... É, parkour ali não vai ter como, acredito. Mas tem como dar um pezinho aqui, será? Também acho que não. É aquilo, mano. Não dá pra fazer uma análise muito detalhada agora. Mas, ó, uma posição boa pra pegar os caras passando aqui, indo pro bomb, CTs. Só que se os caras smocarem aqui, aí ferrou pra você, né? Todos os mapas novos dão um leque de novas opções. Vamos dar uma olhada agora lá no bomb site da A. Vamos ver o bombzinho da A. Eu achei, mano, o bomb da B muito fechado, assim. E pelo que eu tô vendo, esse daqui é o bomb da A, né? É, esse daqui é o bomb da A. Da hora, mano. Tem como plantar ali em cima, mano. Tá preto. Imagina o cara defusando aqui em cima. O tanto de lugar que ele ficará exposto, né? Isso é louco. Complicado, né, mano? Primeiro que eu entendo também a comunidade que não joga muito aqui. Imagina você ter que pegar toda a noção do mapa, descobrir todo o mapa. Isso daí até que é ok, chega até a ser divertido. Agora, definir nome pra passar cal, fica tudo muito difícil de começo, né? Aí muitas pessoas não querem passar por essa fase de dificuldade. Mas eu achei legal, achei bonito. Vamos pro outro mapa agora. Esse mapa é bonito, hein? Nossa, só olhando aqui pela base TR já dá pra ver que ele é maravilhoso, mano. Que da hora! Isso aqui é um easter egg, mano. Na teoria, não é possível passar dessa van, mas depois dessa van, temos o mapa da Aztec, ó. Que mapa lindo, fenomenal. Tanto de showcase que eu farei nesse mapa, vocês não estão ligados. Isso aqui é uma passagem meio, tem como cair aqui também? Tem como cair aqui. Se pá aqui que é o meio, né? Velho, eu achei fenomenal, mano. Eu achei muito top mesmo. Sem caô. Esse é o bomb da A. Então, bomb A, mano. Esse lugarzinho aqui é pra se esconder, que é tipo um galinheiro, né? Da Cubble. Tem como correr pra cá. E daqui você jogar uma molotov ali no lugar que tá fechado. Tem, mano, um leque de opções bacana, velho. Bacana. Queria muito que a galera jogasse bastante esses mapas no competitivo, se bem que ainda não tá no competitivo. Mas em breve estará. E aí, mano, queria muito que as pessoas jogassem, porque deve ser uma experiência muito da hora de descobrir o jogo, descobrir o novo mapa. É aquela essência que você perde depois, quando você aprende a jogar o jogo e fica com os conhecimentos largos já sobre o jogo. É como se fosse um planetário, tá ligado? Quem é de São Paulo sabe que é o planetário. Então, o Bomb B é como se fosse um planetário. Esse mapa precisa ir pro competitivo e ficar fixo lá, porque vai ser muito top, mano. Zica, não tem muito o que falar. É top o bagulho, é top pra caramba. E tem essa... Nossa, olha essa posição, mano. Mano, você é louco. Se os TRs dominam essa posição aqui, pra dar retake na B, vai ser o osso, mano. Se tiver molotov e tudo, mais osso ainda. Vamos fazer o seguinte. Vocês querem que eu reúne 9 amigos pra jogar um competitivo, né? Um miczinho aqui? Posso trazer. O mapa merece. É muito top. Tô apaixonado por esse céu, de verdade, mano. Mais apaixonado por esse céu do que por essa flip. Sem caô. Além disso, como sempre, temos aquelas atualizações mais simples, que não mudam muito no jogo. O que eu acho que é interessante falar aqui é que a skin de agente do Sr. Murik, é esse que vocês também aqui na tela. Ele ganhou uma linha de voz ausente. Não sei o que seria uma linha de voz ausente. Talvez uma voz própria, igual alguns agentes têm. Tipo, a gente Ava tem voz de mulher. Normal. Mas de agente no CSGO só ela tem aquela voz. Talvez o Murik agora tenha uma voz própria. Acho que o Dr. Romanov também tem uma voz própria. Não sei. É, acho que o Sr. Murik deve ter isso daí. Enfim, mais algumas outras atualizações. Deixar aqui todas escritas na tela, incluindo aquelas que eu já citei, pra quem quer ler um pouco. Fechou? Leu?
Pausa o vídeo pra ler. Se não quer ler, vamos finalizar logo. Preguiça. É isso aí, manos. Muito obrigado pra quem chegou até o final. Atualização top. Lembrando que ainda essa semana eu iria postar um vídeo abrindo caixas Primas 2. Enfim, eu vou abrir caixas Prisma 2. É, deixa o like aí, mano, porque vai ser um vídeo caro. Eu vou trazer pra vocês, mano. Se esse vídeo tiver um like, eu vou trazer esse vídeo pra vocês de qualquer forma. Enfim, aqui no canal Cachorro 1337, vídeo novo todos os dias às 19 e às 13 horas, né? Às 13 e às 19 horas, dois vídeos por dia. Então, mano, inscreva-se, ative o sininho e passe aqui todos os dias, nesses horários, para não perder nenhum vídeo. Esse mês eu postarei 60 vídeos, eu prometo, eu falei de tudo. Se eu não postar, não vou fazer a cor, mas eu vou fazer tudo pra postar. Enfim, muito obrigado por quem chegou até o final. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou! Of art. I want more, but better slow it down.